Beto Spirit. Ah, olha quem tá falando, Gabriel. Oi, minha amiga está fazendo coisinhas aqui nesse servidor. Quer ver mais? Entre no servidor. Eu vi isso aí, mano. Esse servidor aí me cheira Beta Spirit. Beta Spirit? O Strike mandou esse aí, quase caiu no bait. Como assim? Vamos lá. Quase cliquei no link. Achou que era você. Nossa, sério? Óbvio Gabriel. Que não, porra. É. Gabriel. Oi, Link, apenas. Você atravessaria aqui? Você atravessaria essa ponte aqui com esse jacaré. Esse jacaré raivoso, gordinho, bufo, faminto, louco pra te papar. Você teria coragem de atravessar essa ponte de madeira podre, mofado, fudido no lixo cheio de cupim? Você teria coragem? Você avatreceria. Avatreceria? Você atravessaria? Não, você avatreceria.